Um mistério antigo, uma criatura fantástica que vive em águas geladas no interior da Escócia. Sua história despertou o meu desejo por aventura, e hoje acompanhe minha jornada emocionante pelas terras altas escocesas, por entre montanhas geladas e vales hostis, onde finalmente encontrarei o monstro do Lago Ness. O dia começou eufórico. A missão à minha frente me encorajava. Leon, deixa eu dormir. Não, meu bem. Vamos, acorda. Tá muito cedo. Acorda, eu já acordei. Vem, levanta. Não vou falar de novo. Leon. O café da manhã reforçado era uma necessidade, mas na mente só havia uma preocupação. O gelé tá boa. Pegar mais geleia. O sol ainda não havia nascido, mas nada poderia estragar meu ânimo para o que estava por vir. Tô com sono, com frio. Juntei-me a outros corajosos exploradores. A estrada era longa, mas eu estava sempre atento, sempre alerta. Logo, minha coragem seria testada. O primeiro encontro com a vida selvagem. Quatro horas de viagem. A todo momento, recantos cheios de perigo a serem explorados. A purpurina não tá mexendo. Finalmente, chegamos ao nosso destino. O Lago Ness. A embarcação preparada para o grande desafio nos aguardava no porto. Com coração resoluto e cheio de determinação, segui para o meu posto. Agora, nada poderia evitar o encontro. A paisagem imponente era o cenário perfeito para o momento. Eu seguia firme, olhar atento, determinação irrevogável. Vamos lá pra dentro, tá frio aqui fora. A minha vontade e meu empenho eram exemplares. Com todo o interesse, vasculhava as margens em busca do meu destino. Uma hora depois, o clima hostil provocava seus efeitos. Era preciso força de vontade para sobreviver à baixa temperatura. A aventura exigia destreza, movimentos calculados. Meu instinto me dizia que ele estava à minha espera, mas eu não o encontrava. Quando a esperança já havia se esvaído e o sentimento de fracasso pairava no horizonte, algo inesperado aconteceu. Ah, amor, isso não vai dar certo. Não vai dar certo. Vai sim, tá perfeito, tá? Ficou muito bom isso daqui. Ficou muito bom. Todo mundo vai acreditar.